Você está dizendo que você pode falar com a geladeira? Sim! Olá, Samsung! O que devemos pedir pra ela? Toque Pandora. Tocando Pandora. Ô Samsung, quem foi o arrombado que pegou a porra do meu sorvete? Não sou X9. Tá bom. Foi o arrombadinho do seu irmão. A tecnologia do prazer. A sede da alma. Razão de viver. Eu sinto teu corpo colado no meu. A outra mulher que meu dedo fudeu. O bálsamo complexo, vital e intenso. Acendo uma vela, cigarros e incenso. Na realidade, há tempos que eu penso em tentar penetrar o teu céu.